pessoal, tudo bom com vocês? Gente, hoje eu vim trazer um vídeo da minha mercadoria, né, que já faz tempo que eu postei, por conta da correria mesmo. Então eu vim trazer novidade de moda infantil, moda adulto, masculina e feminina, todos os tipos. Gente, lembrando que eu não tenho peça para loja de preço único, as minhas peças já são a partir de 10 reais. O que eu tenho mais em conta são as cuecas, que é a partir de 4 reais, a infantil, e a adulta a partir de 5 reais. Então, pessoal, para vocês que têm loja de preço único, eu tenho bastante fornecedores que eu divulgo no canal, né? Então, vocês podem ir lá e aqueles de confiança, vocês podem pegar o contato, aqueles que eu falo que é de confiança. Mas hoje eu vim mostrar um vídeo da minha mercadoria, né? Que é aqui na cidade de Caruaru. A gente também coloca durante a semana, se vir ônibus ou excursão da cidade de vocês, a gente também coloca, viu, gente? A partir de 100 reais, a partir de 10 peças, a gente já leva para o centro. Se for para rodoviária, a partir de 10 peças. E pelo correio, a partir de 100 reais também a gente já coloca. Agora sim, a gente coloca junto com as outras encomendas, porque só para levar 100 reais em compra no correio, assim fica inviável para a gente, por conta que a gente tira um lucro bem pouquinho de 100 reais, viu, pessoal? É assim, quem quiser usar, comprar para uso pessoal, a gente coloca assim durante a semana, junto com outras compras, a gente leva para o correio. Viu? Então vamos conferir, viu, pessoal? A mercadoria aqui da gente, moda masculina, feminina, infantil, masculino e feminino também, infantil, a gente tem bastante variedade. Então vou mostrar pra vocês, né? Então já deixa seu joinha, inscreve no canal e vamos conferir. E entre em contato, vai estar passando aqui o contato também, viu? Olha, gente, depois de tanto tempo, eu vim mostrar aqui a vocês as novidades da gente. Eu vim mostrar primeiro aqui os infantil, resolvi gravar aqui no tapete mesmo, pra vocês nem ver a bagunça. Eu vou mostrar aqui, em vez de foto, né, eu vim colocar a mercadoria mesmo pra vocês verem. E eu já peço desculpa quem entrou em contato e ainda a gente não conseguiu atender. Por isso que eu vim fazer esse vídeo atualizado e também colocar dois números de WhatsApp aí pra gente tá atendendo vocês. E peço desculpa a quem eu não consegui atender, gente. Insista, entre em contato de novo, porque é só eu e meu esposo pra atender. E a gente vive na correria, viu? Aí por isso, na segunda-feira mesmo a gente nem consegue atender porque é dia de entrega, pessoal. Aí deixa eu parar de enrolar, né? Já vim falar o preço aqui. Essas pecinhas infantil são em suplex, suplex encorpado, viu, gente? Muito boa elas, viu? Essas aqui são tamanho G e elas ficam de 15 reais, viu, pessoal? Aí tem os conjuntinhos, tem os vestidinhos, PMG. Lembrando, gente, que toda semana tem estampa diferente, viu? Vem eles repetidos na estampa assim, mas sempre acaba, né? As fotos do catálogo é as primeiras que é vendida. Aí eu vou mostrar a vocês aqui também a variedade de cores, que vem sortidinho assim, ó, os pacotes. Aí tem gente que fala assim, ah, eu quero da mesma cor da foto, mas fica difícil, viu, pessoal, pra gente, porque toda semana vem estampa diferente. Quando tem a mesma estampa, a gente coloca, viu? Mas quando não, a gente mostra as fotos das estampas disponíveis, mas é todas bonitas, vocês estão vendo, né? Deixa eu mostrar um pouco aqui da qualidade, ó, do suplex, que é muito boa, viu? Tanto dos vestidinhos como conjunto, são bem feitinhos, gente. Deixa eu mostrar a vocês aqui, bem de pertinho. E é bem feitinho a mercadoria. A manguinha assim, ó, duplo, o tecido, a malha. Olha, gente, são lindos, né? E fica apenas de 15 reais, tanto o vestidinho, os conjuntinhos assim também, ó. Esse daqui tem um cintinho que amarra. E eles vestem até um tamanho 7, 8 anos, dependendo da criança. Aí eu vou estar mostrando mais pra vocês. E como vocês viram, né, tem bastante variedade de cores, ó. Viu, pessoal? Esse daqui é as pecinhas infantil. Vou estar mostrando mais modelinho, que é nesse estilo aqui, os vestidinhos também, viu, gente? Que eu vou mostrar agora. Olha, gente, pra vocês verem aqui a diferença de tamanho. Esse lilás aqui, ó, tamanho G. Esse daqui, rosa, tamanho M. Esse daqui vai vestir até uns 7 anos. Esse daqui vai vestir 5. E esse daqui vai vestir um 2 anos e 3 anos, ó. Olha, gente, vim com esse outro modelinho mostrar pra vocês também, que são PMG. Esse vermelhinho, ó, tamanho G, que veste até os 6, 7 anos, né? Esse daqui, o M, que veste 5 anos. E esse daqui, o P, ó. Ele veste 2 anos, 3 anos. Olha, gente, como é lindo. E apenas 15 reais. Só você estar entrando em contato, que a partir de 10 peças, a gente já coloca na excursão aqui em Caruaru, viu, gente? Quem quiser que... Quem tiver mais acesso pra Santa Cruz, lá pra o Moda Center, a gente tem um rapaz que leva. Porém, ele cobra 20 reais pra levar a mercadoria pra lá. Mas é um rapaz da confiança da gente. Só é vocês falar que a gente
Manda mercadoria para o Moda Center, mas dessa forma, viu, gente? Porque não dá para a gente ir na segunda, que é muito corrida aqui para entregar mercadoria. E aqui em Caruaru a gente entrega a partir de 10 peças e também envia pelo correio, a partir de 10 peças para todo o Brasil a gente envia pelo correio. Olha, gente, eu vim mostrar esse também aqui de algodão, eles são bem arrumados também, de apenas R$ 15. Eu vou mostrar aqui um detalhe a vocês, ele é forrado aqui, ó, tecido duplo. E ele é pregadozinho aqui, ó, nessa costura da cintura. Ele é todo forradinho aqui na parte de cima do busto. Ele é forradinho, né, tecido duplo, é bem acabadinho mesmo ele. E fica de R$ 15, esse é o tamanho 8. Ele é sublimado, gente, tem um brilho, não sei se vai dar pra vocês ver, eu acredito que não dá pra ver direito, ó. Ele tem um brilho na sublimação, ó. Aí tem o tamanho 6, tamanho 8, tamanho 6, tamanho 4, tamanho 2 e tamanho 1. Aí geralmente eles são estampados assim, mas tem uns que tem flores também, feito aquele dali, ó. E tem variedades também assim, ó, de estampas deles nesses tamanhos, viu, gente? Do 1 ano até 8 anos de idade, eles vestem. Olha, cada um lindo, né? E fica apenas de R$ 15. Esses aqui em algodão, viu? Algodão com a sublimação, assim, ó. Olha, gente, e eu também vim mostrar masculino também, os conjuntinhos, viu? Esses com shortinho de moletom e as blusinhas, assim, de algodão. Os conjuntinhos masculinos fica apenas de R$ 17. E vocês querendo também, a gente vende ou só a blusinha também, ou só o shortinho. A gente vende eles separado. E eles são moletom mesmo, viu, pessoal? Bem grosso, ó. Eles são de moletom, ó. Com um bolsinho aqui, ó. Eles têm o bolsinho, o cordão e todos eles assim, ó, de moletom. Aí fica de R$ 17 o conjunto. E quem quiser comprar separado, fica cada peça R$ 10. Aí as blusinhas tem P, M, G e os shortinhos, eles são o tamanho único, gente. Aí eles dão de 2 anos, né, dependendo da criança, que é esse daqui, ó, com a blusinha P, de 2 anos até o 8 anos, se for um menino magrinho, veste 8 anos, que é esse daqui, ó, da camisa G, ó. Olha, gente, cada um lindo, né? E eles são bem bonitinhos, o material deles é muito bom, todos eles têm bolsinho, viu, e shortinho. Aí, né, a gente vem mostrar os masculinos também. A gente não tem muita variedade, mas tem esses aqui, masculinos, que tem o shortinho e as camisas, viu, pessoal? Olha, gente, a variedade que tem do shortinho, ó. Vocês querem comprar separado também, ó. Tem eles camuflados, tem eles liso, tem alguns assim, estampadinho. Olha, lindo eles, né? E apenas R$ 10, eles assim, ó, separado. E eles vestem até 7 anos, 8 anos, dependendo da criança. Eu indico mais para os 7 anos, né? Se for magrinho, veste 8. Olha, gente. Olha, gente, a gente tem camisa assim também, masculina infantil, de 10 e 12 anos. Dessas aqui, ó. A gente tem bastante variedade delas também, ó. Em algodão. Aí elas ficam de R$ 12, viu, pessoal? Essas aqui, elas são muito boas. A malha, viu? Também. Bem bonitinha elas. E a gente tem elas também de adulto, viu, pessoal? No tamanho PMG. Dessas mesmas aqui, ó, que eu tô mostrando a vocês. Aí tem elas lisas assim também, viu, gente? Tanto tem elas lisas como tem elas assim também, viu? Tem bastante variedade. E como eu falei a vocês, a gente tem de adulto também, PMG. Aí as de criança fica de R$ 12, 10 e 12 anos. E as de adulto, PMG, fica de R$ 15, essas aqui. Olha, gente, aí tem os pijaminhas, assim, fica de R$ 13, tamanho PMG. O G é esse daqui, ó, que veste 8 anos, viu? Olha, eles são em algodão, estampadinho, assim. Daqui a pouco eu mostro a variedade de cores pra vocês. Aí tem o tamanho M, que é esse azul, ó. Aí tem ele pra menino e pra menina. Tem as cores também, viu? Vai ter rosa também. Daqui a pouco eu mostro pra vocês. E tem o P, que veste 1 ano. 1, 2 anos, né? Aí, PMG, eles ficam de R$ 13 na malha de algodão, viu, pessoal? Olha, gente, tem várias estampas, várias cores dos pijamas, tanto masculino como feminino, ó. Tem rosa, azul, verde, amarelo, salmão, né? Olha, aí vocês pedindo, aí lilás, ó, isso daqui, ó. Aí a gente manda, você só ia dizer assim, eu quero pra menino ou pra menina, e dizer os tamanhos que a gente coloca, viu, pessoal?
Olha, gente, a gente tem as t-shirts, né, que eu mostrei no outro vídeo para vocês, que elas são de algodão com elastano, bastante variedade, assim, de estampazinha delas. Toda semana chega estampa diferente, viu? Tem, assim, com as bonequinhas, tem com carro, com flores, com frase. E também vem assim, elas variadas, tanto na cor azul, rosa, amarela, branquinha, creme. Tem outras cores também, branquinha, viu? Aí elas são algodão com elastano, viu, pessoal? Elas são perfumadas, viu, pessoal? E elas esticam bem, que eu mostrei da outra vez no vídeo. Agora não vai dar pra mostrar, né? Mas ela tem elastano, um algodão com elastano, estica bem elas. E o tamanho delas também são bons. E tem o tamanho P, M e G elas. Elas vestem super bem. E tá em alta, né, essas t-shirts. O pessoal tá gostando bastante, viu, gente? E elas são muito boas. Tô falando a vocês, porque todo mundo que compra com a gente é só elogio dessas blusinhas, viu? Vou estar mostrando mais variedade pra vocês delas. E elas ficam de 15 reais. Só lembrando, viu, gente? De 15 reais elas. Olha, pessoal, é assim, as variedades das t-shirts vai estar chegando mais, viu? Segunda-feira vai estar chegando mais variedade. Aí elas sempre vêm assim, na cor azul, feito eu falei pra vocês, creme, branquinha. Tem umas também que veio assim, ó, no salmão. Aí vem bastante variedade, viu, gente, de cores. Não só vem as branquinhas, não, vem variadas assim também. Aí vocês querendo, eu mando assim pra vocês também, variada. Olha, gente, eu vim mostrar um pouco de tudo, né? Eu também tenho lingerie, os conjuntinhos de lingerie, fica de 15 reais, P, M, G e GG. Aí vai ter eles liso, eles assim, rendadinho também, ó. Olha, tem várias cores, vinho, assim, marrom, branco, assim, ó, marrom mais claro, um begezinho, né? Aí tem variedade de cores, eles assim, ó, puxado pra lilás, também, ó. Aí vocês querendo, eu tenho os três tamanhos. P, M, G e GG, os quatro, né? Olha, e fica apenas de 15 reais cada conjuntinho de lingerie. Olha, gente, eu também vim mostrar as bermudas masculinas que a gente fabrica. A gente tá ainda aprontando elas, falta colocar a etiqueta que fica penduradinha ali na riata. E elas ficam de 20 reais, viu, pessoal? Do 36 ao 48, a gente também tem ela 48, viu? Que essa 48, a forma dela é grande, que ela veste até uma 50, viu? Aí tem, vai assim, ó, elas assim, embossadinhas, viu, pessoal? Vim mostrar aqui, a gente ainda tá fazendo delas, tá saindo mais, porque a gente tá na correria. E lembrando que elas são a 20 reais mesmo, não tem como mais fazer um preço melhor, porque aumentou o tecido, aumentou linha, aumentou tudo, gente. Depois de que fechou aí aviamento, depois que abriu, aumentou o tecido e aumentou tudo aí. Aí são de 20 reais mesmo, mas vale super a pena porque tem o tamanho 46 e 48, né, pessoal? Que já é um plus size, o 48, que veste 48 e 50. E lembrando que o tecido dela é ômega da Paranatex, é um tecido macio. Ele é de primeira qualidade, viu, gente? Esse tecido não é tecido de segunda, não é tecido de primeira que a gente compra. O bolso com forro, viu? Olha, tem atrás também o bolsinho com forro, bolso embutido, que eu já até mostrei a vocês, né, a gente fazendo eles, ó, bolso com forro embutido. E a forma deles é grande, viu? Esse daqui é a gente mesmo que fabrica eles, é o short masculino adulto. Olha, gente, eu também vim mostrar o short brincon lycra feminino, esses meia coxa, que é do 36 ao 44 e fica de 15 reais. Olha, gente, cada um lindo, né? Tem bastante variedade de cores. Toda semana também chega cores diferentes, viu? Mas sempre chega assim, vinho, marrom, cinza, preto, né? O verde escuro, esse dali, ó. Aí a gente também tem eles e tem os mais compridinhos que eu vou colocar aqui também, que é os pedal. E fica de 15 reais, tanto o mais comprido como também o meia coxa, viu? Que é esses aqui que eu tô mostrando pra vocês. O shortinho feminino. Olha, gente, esse daqui são os mais compridinhos que eu falei a vocês, os pedal. Aí esse daqui é da numeração 40 ao 44. Brinco lycra também, viu, pessoal? E fica de 15 reais também esses aqui, viu? Aí geralmente eles são mais nessas cores assim. Azul escura, preta, telha e esse bege assim, mais claro e mais escuro. Esses aqui, esse shortinho pedal feminino. Brinco lycra também, viu, pessoal? Sim, gente, vim mostrar também essas blusinhas femininas, tanto tem ela de alcinha, como tem ela assim, com a manguinha e a alcinha, com regulagem, viu, gente, a alcinha. Aí elas ficam de 15 reais, tem o tamanho M, G
e GG, viu, pessoal? Essas aqui são as GG, ó. E elas são de jeans com lycra. Essas blusinhas aqui. É estilo um crepe liso, mas o nome é jeans com lycra, o nome do tecido. Aí elas ficam de R$ 15 e tem até a GG. Aí tem umas que tem elas assim com zip e tem umas que tem assim, com tipo um passadorzinho de fita, mas eles colocam o torçalzinho, esse cordãozinho. Aí tem variedade de cores também, mas sempre nessas estampas aqui, ó. Aí tem umas que tem essas outras cores também aqui, mas eu tenho variedade de cores dela. E fica de R$ 15 essas blusinhas femininas, viu, pessoal? Olha, gente, vim mostrar também as camisas masculinas floral, PMG e GG, e fica de R$ 15. Bastante variedade de cores também, viu, pessoal? E eu tenho outras também lisas que eu vou estar mostrando aqui. Todas essas aqui masculinas, viu, pessoal? PMG e GG, e fica de R$ 15. Essas camisas aqui, ó, que vocês estão vendo, ó. Bem feita também, viu? Bem trabalhada mesmo elas. Olha, gente, aí eu tenho várias camisas masculinas desses estilos aqui, viu, pessoal? PMG, em algodão menegote, viu? Malha menegote. Aí, pra vocês verem elas melhor, eu mostro lá no catálogo, viu, pessoal? Quando vocês entrarem em contato. E elas ficam de R$ 15, PMG. Olha, gente, eu também tenho calça feminina, jeans com lycra, viu, pessoal? Bem feita a mercadoria, viu? E fica de R$ 35, ó, com o zip do bom, né? Pode ser que o pessoal venda mais barato, né? Mas eu vou dizer logo, ó, a qualidade do zip é boa. O botão, ó, todo trabalhado na máquina 3, é aqui, ó. Máquina de braço, é, com plaquetazinha, ó, é, lixadinha. Uma calça dessa dá pra você vender. Eu vou botar no barato aí, dependendo da região de vocês, a R$ 60. Vocês vão comprar por R$ 35 e vender por R$ 60, olha. O cós com duas costuras, ó. Eu entendo, viu, pessoal? Porque eu também fabrico, eu costuro, eu entendo. A peça é bem feita. Tá entendendo? Aí, essa calça fica de R$ 35 e vocês podem estar vendendo ela por R$ 60. Dependendo da região, viu? Ou até mais cara, viu, pessoal? E ela é brim, e ela é jeans com lycra. E eu tenho outros modelos também. Desse modelo eu vou ter pouco, eu não vou ter muita não, porque tá difícil conseguir mercadoria, né? Mas eu tenho ela sem o cinto também, ela básica. E do 36 ao 46, viu, pessoal? Eu tenho delas. Olha, gente, aí tem ela assim, mais clara, sem o cinto, essa dali, ó. Tô mostrando ali só a parte de trás pra vocês verem. Aí tem ela assim, mais escura. E tem a que eu tava mostrando a vocês. Aí tem ela assim, mais básica, né? Que é sem o lixadinho, ó. Essa daqui. Aí essas aqui que tem o cinto, todas elas têm um lixadinho. Mas não é aquele lixado pesado, não. Ele é um lixado leve, tá vendo, pessoal? Não é rasgado mesmo, não. É só lixado. Aí elas ficam de R$ 35, viu? Lembrando que é uma peça diferenciada, né? Que a gente também tem que olhar a qualidade da mercadoria, né? Às vezes é barato, mas o barato já, às vezes, se torna caro. Então, essas são as calças que eu tenho feminina, de R$ 35. Pronto, gente, eu já vim encerrar o vídeo já no outro dia, viu? Porque é muita coisa pra mostrar. E eu acabei esquecendo de algumas coisas, mas também senão o vídeo vai ficar muito longo. Que a gente tem calcinha também, tamanho G e tamanho GG. Aí fica de R$ 3 a G e R$ 4 a GG. Aí tem as cueca adulto também, assim, cueca box. A gente tem elas até o GG também. Aí fica de R$ 5 as de adulto e a GG fica de R$ 7. E a gente também tem variedade, assim, de shortinhos infantil, jeans feminino, ó. Esses ficam de R$ 15, eles são com lycra. E tem eles assim também, do 8 ao 14 anos, esses assim também, masculino, viu, gente? Aí a gente tem muita coisa pra mostrar a vocês no catálogo. Aí esses aqui masculino, que é do 8 ao 14 anos, ele fica de R$ 17, porque ele tem bolso com forro também, viu? É bem trabalhadozinho também. E tem muita variedade, mas eu não posso mostrar mais não, senão vai ficar um vídeo de meia hora que fica cansativo também pra vocês. Então, qualquer coisa, gente, só entrar em contato, vai estar eu e meu esposo atendendo. A gente vai fazer de tudo pra atender vocês bem. Então, por favor, peço que só entre em contato, pessoal. Realmente, quem quiser comprar, quem quiser pedir alguma informação, alguma coisa, coloca aí no comentário no canal, porque eu sempre tô dando uma olhada e respondo vocês, porque acaba a gente, às vezes, não atendendo um cliente que realmente quer comprar, pra atender uma pessoa que quer saber uma informação que eu posso colocar aí no canal pra vocês, viu, pessoal?
Não é sendo chata, não, é porque teve gente que ficou com raiva, porque a gente não conseguiu atender, viu, pessoal? Eles queriam comprar e não conseguiu, a gente não conseguiu atender, até perdeu o dia da excursão, né, de vir para colocar, quando a gente conseguiu falar e falou, não, a excursão já foi, não tem como botar mais, aí ficou chateado com a gente, por conta que muita gente entra em contato só pedindo as fotos, às vezes deixa a gente no vazio, a gente mostra as fotos, não diz nada, ou só coloca um joinha, aí acaba a gente não atendendo uma pessoa que realmente quer comprar. Então, por favor, só entre em contato, gente, quem realmente quiser comprar a mercadoria da gente, viu? E sobre informações de contato de fornecedores, eu tô colocando aí no canal, gente, pessoas de confiança, que vocês podem entrar em contato e comprar com eles. Eu deixo já no vídeo daquelas pessoas que eu divulgo que são de confiança, viu? Aí vocês podem pegar o contato deles no canal. Então, gente, vai ficar muito longo já o vídeo, né? Então, foi esse o vídeo. É, entre em contato com a gente, já deixa aquele joinha, se inscreve no canal. E eu também peço desculpa àqueles que eu não consegui atender, viu, pessoal? Aí a gente vai conseguir agora atender com esses dois contatos. Eu creio que a gente vai conseguir, em nome de Jesus. Então, tchau. Fiquem todos com Deus.